Olá, é com enorme prazer e com enorme orgulho que nos 200 anos da marca Renova, aqui junto ao local onde ela nasceu, nos vamos apresentar os novos produtos. Vão gostar. Four different products, all with their own strengths and powers. É uma ideia inovadora. As embalagens estão muito divertidas, têm um aspecto muito bonito e... Penso que são produtos um bocado fora da caixa. Penso que são produtos de qualidade. E que são diferentes do que costuma existir num linear de papel higiênico. As you can see, it's very different to any other toilet paper. When you see toilet paper, it's more bland. How many paper? How many plies does it have? What? That's what you have here. Yes, of course you have this information, but I mean you can just look at it. It's a lot friendlier and more compelling to look at.